Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Nossa noite de núpcias, Fernando. E acredite que eu vou fazer que seja inesquecível para você. Eu te amo. Eu te amo, Fernando. E agora? Você não disse que me amava e etc e tal, Fernando? Fernando, o que foi? Sim, é. O quê? Tudo bem? Tá, sim. Sim, eu estou bem. Espera só um momento, por favor. Claro, claro. Eu dou todos os momentos que quiser. Você está bem? Eu tô... Como é que eu digo? O exausto, o sobrecarregado, o casamento, a festa, a claro, viagem, claro, o calor. Claro, claro, claro. Sim. Me perdoa, tá? Tá, eu entendo perfeitamente. Obrigada. Você não sabe o quanto eu te agradeço. Não, querido, não tem problema. Tá. Só um segundo. Que droga. Boa noite. E eu acho que vocês nunca ouviram minha voz, né? Sou eu, sou a Ana. Boa noite. Ana. Ana, aqui. Pois é, seu Nico. Jenny, não se preocupe. Eu já falei com a Ana disso. Hoje é uma noite muito especial, porque hoje uma pessoa vai me acompanhar. Eu não demoro, seu Dorival. Só um minutinho. É uma pessoa que eu admiro, que eu amo, que eu respeito. É o seu Nico. Palmas pro seu Nico! Não. Seu Nico, calma, calma, calma. Depois eu explico o que está acontecendo. Espera só um minutinho. E também é uma noite muito especial porque a minha irmã, a Jenny, que vocês conhecem, aquela que tá ali, levanta a mão, amor. A Jenny acabou de sair de uma doença bem séria e ela tá aqui. Eu te amo, irmã. Te amo, irmãzinha. Ai, quem é a gatinha mais linda? Sou eu. É ela. E também é uma noite especial porque, como podem ver, eu torci o pé, né? Não, calma, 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 seu Dorival, fica tranquilo aí, peraí. Calminha, eu vou tirar isso aqui e vou dar o melhor de mim pra que vocês aproveitem o meu show. Bem-vindos a Chicago! Solzinho, então, vocês se conhecem há muito tempo. Oh, yeah. Nós somos quase, quase como irmãs, só que eu não podia contar. Por que não? Porque Ana tinha medo de perder o trabalho dela. O seu filho ia botar ela na rua na hora. A Ana não quer largar as crianças que ela tanto ama. Me perdoa por essa pequena mentirinha. Vou pensar nisso. Ah, e se eu te der uns beijinhos? Vamos ver, vamos ver. Eu te dou mais beijinhos. Eu ainda vou continuar pensando. Mas vou continuar. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. Take the money, some of my heart.
Eu não acredito. A Ana? Chega, chega, eu já vou. Eu já vou. Calma, calma. Estou indo. Meu Deus. Quem tá tocando com tanta insistência? Já era a hora, Bruno. Eu tô há 3 horas tocando e ninguém me atende. Desculpe, senhora. Perdão. Tá perdoado. Por favor, carrega as minhas coisas até a minha suíte. Já chegou a nova dona dessa casa. Já vai. Fanny? Oi, dona Margarida. Como vai? Bem, mas o Leon não está. Eu sei. Eu vim mesmo falar com a senhora. Acontece que o Leon está muito estranho. Queria saber se pode me ajudar a descobrir por quê. Eu tenho certeza que ele está escondendo alguma coisa. Dona Margarida, quem é esse menino? E essas coisas elegantíssimas? São da senhora Yolanda. Quanto tempo eu tenho que esperar, Bruninho, para que subam minhas coisas para minha suíte? A senhora Yolanda é a mãe da dona Isabela, a dona desta casa. Eu não tenho seu tempo, Bruno. Quer um café, filha? Não, senhora. Muito obrigada. Olha, ainda não me disse quem é o menino da foto. É o Leon, quando era pequeno. Eu acabei de encontrar. Mas disse que meu filho está estranho. O que foi? Tá muito estranho. E perdão, porque na verdade eu não queria envolvê-la, mas eu tô desesperada. Tô sentindo que o Leon tá me escondendo uma coisa muito grave. E eu pensei que talvez a senhora pudesse me ajudar a descobrir. Não, filha. Eu não sei de nada. É que uma vez o Leon me contou que a senhora disse que ele e eu íamos ter problemas. Dona Margarida, o que está acontecendo? Bom, olha, se quiser eu posso falar com ele. Perdão, eu não quero incomodá-la. Não é incômodo, Fanny. Sabe que essa casa é sua. Fiquei feliz em vê-la. Obrigada. Até logo. Tchau. Filho. Por que não disse pra Fanny a verdade? Ela vai descobrir. E aí sim... acabou. Leon, a Fanny veio te procurar. A Fanny tá aqui? Tá. Ela vai começar a trabalhar na empresa. Com licença, tá? É minha mãe. Tudo bem, mãezinha linda? Filho, tô ligando porque a Fanny foi lá em casa. Ela perguntou se eu sabia o que tinha acontecido. E o que você disse? Não disse nada, filho. Mas você sabe que eu não gosto de mentiras. Muito obrigado mesmo, mãe. Filho... a Fanny é uma boa menina. Tem que consertar as coisas. Mãe, se você soubesse... O quê? O que aconteceu? A Tamara voltou aí com o Maurício. Ai, meu Deus. Mas como? Quando? Depois nos falamos, tá, mãe? Tá, filho. Então nos vemos à noite em casa. Obrigado, mãe. Te amo. Eu também, filho. Muito mesmo. Desculpa por me meter, Leon, mas quem é a Tamara? Minha esposa. Quer dizer que a gente vai fazer o vestido da Alicia. Mas fala baixo, amor. Tem que ser tipo princesa. Ih, vai ser mais bonito ainda do que de princesa. O que foi, coração? Por que tá fazendo isso? Tá olhando pra lá, depois olhando pra cá, e olhando pra lá, e olhando pra cá, por quê? Você é minha nova mãe. E essa frase tão bonita, de onde saiu? Daqui. Minha mãe sempre me levava pela mão pra comer, feito você. Mas eu tô com medo, Ana. De que, meu coração? De que você me deixe sozinha igual a minha mãe. Você vai embora quando a Isabela chegar? Não vai, né, Ana? Não vai me deixar.
eu não vou te deixar não, meu amor. Não, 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 não. A Ana não vai te deixar não, tá? Não vou te deixar não. Não chora, não chora, meu anjinho, porque eu vou sempre estar aqui com você. Eu quero que você more aqui até que eu fique tão grande igual a Fanny. O que você acha de eu ficar aqui com você até você ficar bem grandona igual a mim? Assim já são muitíssimos anos, não? Como o avô Nico. Ou como o seu avô Nico, eu acho perfeito. Eu, anjinho, vou ficar aqui a sua vida toda. Porque eu... Eu te amo com todo o meu coração, Luiz. Eu também te amo. Você sabe que é a filha que eu sempre quis ter? É sim, Luiz. Vem cá. Vem cá. Se você disse pro meu tio que precisava de tempo, é porque você tá considerando o que ele falou. Bom, é tipo... Olha só. Muita calma nessa hora. Eu falei isso pra ele também, tá? Fica tranquila aí. Mas você gosta dele ou não? Bom, sabe, no início eu não suportava ele, né? Porque ele é muito palhaço. Mas aí depois ele foi chegando assim de mansinho, como quem não quer nada, todo presunçoso, achando que eu sou mais uma dessasinhas queridinha comigo, não. Ah, mas você não me respondeu se você gosta dele ou não. Ah, sei, dele ser feio, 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 feio? Não, não, até que feio ele não é muito, não, né? Não, de feio ele não tem nada, Ana. Ele é muito gato. E além disso, é um partidão. Ai. Mas tá bom, me fala. Falar o quê? A insistente tá aqui, é? Presente, eu tô aqui. Ana, não tem nada de errado. Confia em mim como eu confio em você. Olha só, nós somos amigas de dedinho. E se a gente brigar, Deus também briga. Ai, amiga, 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 que bonitinho. Agora também é importante que você saiba que antes que eu pense em qualquer outra coisa, eu não... Eu sei que você ainda não esqueceu meu pai e que ainda ama ele, eu sei. Mas a minha pergunta é muito mais técnica. E se eu te perguntasse se você gosta do Leonardo DiCaprio? É claro que não. Ai, bonitinho. Mas e daí? Tá, é bonitinho. Tá. E do Diego Lascurã? Ele é bonito, sim. É um homem atraente e... Tá bom, tá. Eu gosto dele. Gosto sim. Sim. Nada mais desearia se pidiera um desejo que fueras minha. Corazón viajo en un atajo hacia el amor sin escalas y directo a ti. El destino propicio enamorarme como en otra dimensión de tu boca. Loca me volví. Una tormenta provocaste dentro de mis ojos cuando te vieron frente a mí. Déjame robar tu corazón. Yo te regalo el mío. Préstale tus alas al amor para volar conmigo. Dame una mañana cada día de la semana en donde siempre despertemos tú y yo. Mi corazón es tuyo porque ya somos. Existe um lugar que parece um paraíso. Praia Escondida. Nestas águas, onde pescadores ganham a vida, a ambição de gente poderosa pode destruir tudo. Bem mais cedo do que pensa, essa turma de pescadores fedorentos vai ter que dar o fora daqui. Leon tem planos para a região. Logo nós vamos começar a construir um dos portos mais importantes do país. Esse será o meu império. Mas antes, precisa comprar as terras do verdadeiro dono. Esse homem caiu aqui nas nossas mãos, sem nenhum esforço. Por quanto estaria disposto a me vender tudo? Vitor Manuel voltou ao lugar onde passou a infância.
para tentar curar uma grande dor. Eu quero ficar com você. A guarda costeira informou que o helicóptero onde viajava a senhorita caiu no mar. Meu coração te pertence, Coral. O retorno deste homem vai despertar lembranças. Se soubesse a verdade, Vitor Manuel, se soubesse a verdade sobre tua origem. Interesses. Tem alguma coisa que o impeça de vender essa propriedade? Paixões. Esse homem é muito areia pra você. Nunca vou permitir que ele ponha os olhos em você. E mistério. Nunca vai poder viver em paz. Nunca. Mistério é o que não falta em Playa Escondida. Que homem na Playa Escondida é meu pai, mamãe? Por favor, me fala, mamãe. Estrela foi criada pelos padrinhos e sofre com a situação da mãe. Eu tenho uma missão divina que ainda não cumpri. Diz a lenda que por trás da loucura sempre existe um segredo. Mamãe. Você é filha do diabo. Contam que a beleza de uma mulher sempre mexe com o desejo dos homens. Se está trabalhando pra mim, é porque me interessa como mulher. No fundo, ainda existe quem sonha em encontrar um verdadeiro amor. Seu mundo deve ser tão diferente. E a lenda também diz que essa paixão, quando é real... Tô apaixonada por você. Tem o poder de salvar o paraíso. Eu acabei de comprovar o que todos me disseram. Você é a moça mais linda desta vila. Victor Manuel Galindi será meu, só meu, para Oriana Barra e Banhas. Ah! Foi sem querer. Eu vou te matar! Me larga, me solta! De novo! A temporada das emoções mais quentes. A partir de agora, a mulher que cai nas minhas mãos vai ser por pura diversão. Vai começar. Você vai ver só como eu vou fazer da sua vida um inferno. Eu disse hashtag no ponto de vista técnico, tá? Então, porque eu gosto dele, mas ele é daqui, né? Mas se eu dissesse de quem eu gosto mesmo, ai, quem é o meu ídolo? O Rock, o Sylvester Stallone. Ai, aquela boquinha, aquele rosto. Ai, adoro. Eu tô impressionada, Ana. Eu sei. Ele é um gato, mana. Tá bom, olha, o Rock é muito bonito. Mas sobre o meu tio já tava lógico. Vocês ficam o dia todo conversando e sempre então, sozinhos. Então, é que ele é quem fica falando. Ele, eu não. Não? Fanny, não conta nada pra ninguém. Ana, é claro que não. A sua confissão tá hiper mega ultra segura comigo. Ah. Hashtag é tudo segredo. Hashtag tudo segredo. Olha lá, hein? Segredinho. Ai, tem alguém aqui. Tem alguém sim. Tem que alguém que foi? Sim. Eu senti. Eu tava desconfiada e agora eu senti uma presença. Agora eu senti uma presença. Você não. Uma presença? É, mas não. Tá tranquilo. Alucinei. É, para. Deixa de ser boba e me conta. Não tô te fazendo de boba. O que é que eu te conto mais? Não, me conta tudo. Mas eu já te disse tudo. Não. Você não me disse o mais importante. O que é mais importante, segundo você? Você vai me escutar ou não? Não. Não? Não sei. Ai, o que eu acho que eu tô precisando mesmo é tipo um conselho de uma super amiga. E quem é essa sua... A Fanny. Abraço apertado. Então você que é a famosa namorada do meu marido.
Fala pra mim, o que estamos fazendo aqui parados feitos soldados, Bumbum? Boboca fechada, não entra a mosca. Ordens do seu Fernando. Ele quer que demos as boas-vindas à senhora e Isabela. Atenção, tá chegando o capataz. Ah, não. Que Deus tenha piedade de nós. Firmes! Já! Vai começar a inspeção. Opa. Algum problema, cozinheiro? Não, não, senhora. Não te ensinaram a passar a ferro, né, garçom? Sim, senhora. Tô achando que você foi reprovado, hein? Ai, seu uniforme tá todo amassado, babá. São as crianças, senhora. Isso dá uma péssima imagem. O que é que vão falar da gente, os Lascurans? Mas não é minha culpa, senhora. Mas é seu dever. Então lava o seu uniforme com sabão bem grandão e com ele você lava sua boquinha respondona, tá bem? Sim, senhora. Que bom que o voo saiu pontualmente. Pois é, mas como balançou, caramba. Olha, o que é isso? Bom, eu queria que todos os empregados te dessem as boas-vindas como a nova dona dessa casa. Ah. Bem-vinda, senhora Isabela. Obrigada. Eu acho que vocês e eu vamos ter um ótimo relacionamento. Bem-vinda, senhora Isabela. Já estou aqui, Ana. Já sou esposa do Fernando. E a senhora desta casa. Você não acha divino? Pelotão, aos seus lugares, ao trabalho. Como é que você tá, filhinha? Como é que foi? Por que voltaram tão rápido? Bom, é que houve um problema com o meu filho, Sebastião. Sebastião é um dos gêmeos? Não, é o de 11 anos. Ah. Eu acho que ainda não voltaram da escola, não é? Não, não. Não, ainda não. E fora o fulaninho... Sebastião, senhora. Sebastião. É, isso, isso. Tudo bem? Tudo bem, sim. Tudo bem. Obrigada. Meu amor, eu vou lá pro quarto porque com a viagem e a gravidez estou exausta. Sim, sim, claro. Vai. Muito obrigada pela viagem inesquecível. Ai, você deve estar mortinho de fome e de sede, né, meu genro lindo? Garçom! Garçom! Está chamando o Bruno, senhora? Estou sim, Fernando. Aquele suposto mordomo que você tem não serve pra nada. Olha, dona Yolanda, o Bruno é o mordomo da casa. E ele está comigo há muitos anos. Então, lhe peço, por favor, que trate ele com respeito. Tá. É melhor eu trazer alguma coisa para você beber, filhinho. Obrigado. Sua água está bem, eu agradeço. Ah, é só você dizer, sogra, e eu venho voando. Dona Yolanda, tenha cuidado com os seus joelhos. Eles estão bem, filho, já volto. Oh, por favor, Ana. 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 Você tem razão, sim. Os meninos precisam de mim porque a Luz está dizendo que eu sou a nova mãe dela. E depois tem os gêmeos. Eles precisam de uma pausa nessa guerra. E ainda tem o Sebastião rebelde brigando com a Alicia. E o Nando com os problemas com a namorada. E a Fanny lutando pelo Leon. E não! Não! Não vou deixá-los. Eu vou ficar aqui de pé lutando por eles. Graças a Deus. Mas eu tô achando que eu vou precisar de, sei lá, de uma capa mágica, uma bolha de força, um escudo protetor, qualquer coisa, porque eu não vou conseguir. Ah, olha, então, por enquanto, você pode manter a distância, falar com o seu Fernando respeitosamente, somente das coisas das crianças. É que falar é tão fácil, né, Bruno?
E é só porque ela tá grávida, porque senão eu juro pra você que eu dava um jeito nela, mas como eu vou fazer pra aguentar? Aguenta, Ana. Se calar e obedecer somente mas pelas Bruno... crianças. Nós precisamos desse trabalho. Ana, qualquer coisa que você precise, você pode contar comigo como amigo. Bruno, o gaguinho da família Lascura. E Bruno só tem um, né? Eu não sabia que vocês dois se entendiam. A senhora não bate na porta antes de entrar no quarto de uma pessoa, senhora? Olha aqui. Você percebeu que este quarto fica na minha casa e que eu posso entrar aqui quando me der na telha? E eu não acho que o Fernando aprovaria que os empregados fiquem aí se juntando. Ninguém está se juntando. E não é uma confraternização. Eu disse para Ana que pode contar comigo. Que eu vou apoiá-la em tudo. Muito obrigado, Ana. De nada, Bruno. Com licença. Eu preciso que venha agora mesmo ao meu quarto, Ana. Você está surda? É pra hoje. O que deseja? Que isso? Eu não te dei permissão para falar. Quando eu precisar de uma coisa, eu te aviso. É que a senhora acabou de me mandar vir pro seu quarto para alguma coisa. Escuta, eu quero que tire as coisas das caixas e as coloque no closet. Mas comece pela maleta, por favor. Olha, tem pessoas que podem fazer isso porque eu sou a babá, lembra? Que isso? Eu sei perfeitamente que você é a babá. A pateta. Mas a partir de hoje eu sou sua patroa e você também vai estar a meu serviço. O que você está querendo? Perder o seu emprego? Não. Pois então, me obedeça e leve as coisas com muito cuidado. Mas tem que ser agora. Sim. Anda, se mexe. É roupa muito fina. Uma coisa que você nunca viu na sua vida de pobre. E vamos ter que mudar as coisas do Fernando. Nós já abrimos espaço, senhora. E organiza tudo para caber minhas roupas. Olha aqui. Você vai continuar fazendo birra? Não, senhora. Da última vez que nos falamos, você estava muito segura de que o Fernando amava você. Eu quero que fique muito claro. Quem é a esposa do senhor Lascura? Quem vai dormir todas as noites com ele? Ai, o melhor... Quem está esperando um bebezinho dele? Pra mim está claríssimo, senhora. O Fernando é meu. Todo seu. Eu não gosto das suas ironias. Então eu vou calar minha boca, senhora. Se não te deram educação, eu posso dar um jeito em você. Você veio do chão. E eu estou muito mais assim. Não se esquece disso. Sempre me levava pela mão pra comer, igual você. Mas eu tô com medo, Ana. Do que, meu coração? Que você vai me deixar sozinha, igual a minha mãe. Você vai embora quando a Isabela chegar? Você vai embora, Ana. Você vai embora. Não, eu não vou te deixar, não, meu amor. Não, eu não vou te deixar, não, tá? Tá bom? Tá. É só colocar espaçamento duplo. Tá, obrigada. Se tem algum trabalho disponível pra mim. Bom, mas aqui é o escritório da presidência. Como se chama? Tamara Sainz.
Tamara, olha, se quiser trabalhar nessa empresa, tem que ir ao RH preencher um requerimento. Aqui é a presidência? Nossa, eu não sabia, desculpa. Não tem problema. Você tem que ir pelo corredor e perguntar pelo senhor Valterra. Valterra. Ok. Obrigada. Eu sou a Beatriz. Obrigada, Beatriz. Então eu tenho que ir por esse corredor, sim, né? Sim, fale com o senhor Valterra. Obrigada, Beatriz. Com licença. Oi. Olá, Leona. Oi, Fanny. Como é que você tá? Normal. Como eu sempre digo, tudo na mesma. Leon, você pode ir buscar uma encomenda no almoxarifado? Claro, o que... Olha, não, é melhor que... Eu vou com você, porque eu preciso de umas coisas que eu deixei cair e eu tenho que arrumá-las, então você me ajuda. Vamos. Isabela! Oi, Alicia. Como está, minha linda? Muito bem, mas o que estão fazendo aqui? Bom, a bruxa chegou. É, agora acabou nossa diversão, parceiro. Não, que isso, ao contrário. Na verdade, a gente voltou por causa de nós dois de temos que conversar, Sebastião. Eu vou chamar a Ana. Eu também. Vamos para a biblioteca. Sebastião. Eu não quero falar com você, papai. Isso não é você quem decide. Vamos conversar, porque eu estou mandando. Aqui não fazemos o que você diz. Isso é pro seu bem, Sebastião. Vamos. Me solta, pai. Eu te espero na biblioteca. Meu irmão tá insuportável, Isa. Sei, sei, sei. Na verdade, foi precisamente por isso que nós voltamos. Mas deixa pra lá. Vamos pro seu quarto, porque eu vi uns vestidos maravilhosos sim, pra sim, sua sim, festa. Vamos, vamos organizar tudo. Você não sabe as fotos que eu vi. Filho, me desculpe por ter te puxado pelo braço. Eu não entendo por que você não quer falar comigo. Ontem, eu fiquei muito surpreso que você não queria atender a minha ligação. Por favor, me perdoa. Filhinho, eu amo você. Me preocupa ver você tão mal na escola. Você não era assim. O que aconteceu? Por que você não quer falar comigo, hein? Sebastião, eu quero saber o que aconteceu. Eu preciso saber o que aconteceu para poder te ajudar. O que você quer que eu diga? Como assim? Eu não sei. Você me disse que queria dançar e eu te dei a autorização para dançar. O que aconteceu com a dança? Fala alguma coisa para mim. Você se casou com a Isabela. Você sabia que a gente não queria ela aqui. Eu falei com todos vocês, filho. Eu disse que vocês iam ter um outro irmãozinho, que a Isabela estava esperando um bebê. Eu já posso ir, papai? Pode. Pode, mas você e eu vamos fazer o dever de casa juntos. Papai, isso sim ia ser um milagre. Thank you.
Helena. O que foi? Você tá doente? Podemos dizer que sim. Mas que história é essa? O que você tem? Eu não tô bem. Segundo os 1000 médicos que eu já fui ver, eu sou bipolar. Mas você tá seguindo o tratamento, né? Sim, mas às vezes não adianta nada, Nando. Eu gostaria de te ajudar. Você não pode me ajudar, Nando. Ninguém pode. Ninguém pode. Então, me deixa tentar, Helena. Você não entende que eu sou perigosa. Que se você ficar perto de mim, eu vou te machucar, Nando. Mãos ao alto, tarado! Jenny! Johnny? Ai, Johnny, você tá fantasiado de Adão! Puxa a toalha! Ah, a toalha! A toalha! Sim. Vou esperar você se vestir. Sim, sim. Isso. Desculpa. Ai, Johnny. Mas o que aconteceu, afinal? Você não estava viajando, né? Bem que eu achei estranho você não atender o celular. O que aconteceu? O seu Dorival. O que ele fez com você? Você se lembra do dia do meu show? Lembro. Na verdade, como é que foi com todo o problema do câncer? Ai, Johnny. Você nem imagina. O teste deu positivo. Eu fiquei arrasada, sabia? Até mandei o Nico passear. Como assim? Mas você já está bem? Pois é. Me operaram. Eu não tenho mais câncer. Mas tiveram que tirar o meu útero. Como eu fiquei trancado por tanto tempo, eu pensei muito na Ana. E na maneira tão estúpida como estraguei as coisas. Como eu fui perder ela? Mas o bom, a coisa boa é que agora eu tenho uma chancezinha, né? E como aquele almofadinha, o grande chefe da pele branca, já se casou com a Isabela. Então eu... Eu acho que você não tem nenhuma chance, Johnny. Mas por quê? Porque apareceu um irmão do Fernando. Ai, não. Ele é bonito e mais um pouco. Ah, e ele é mais bonito do que eu. Johnny, essa coisa que você tem com a Ana não é uma obsessão? Você acha? Você não acha que tá na hora de você encontrar uma mulher que te faça feliz? Sente-se. Eu estou bem, muito obrigado. Em que posso ajudá-lo, Sr. Lascurain? Só vai levar uns minutinhos. Eu quero saber quanto dinheiro a Ana te deve. E por quê? Porque eu quero pagar a dívida dela.